Eita, que parece que a live voltou agora. Vamos ver se tá funcionando. Estamos escutando? Cara, simplesmente peço desculpas aí. Caiu. Caiu e tava tudo funcionando aqui. Não piscou nada, energia, nada. Dessa vez foi alguma coisa que travou na Twitch. Na Twitch aqui deu, tava tudo normal. Continuava transmitindo, aqui tava tudo beleza. E aí, voltamos, voltamos. Agora parece que tá normalizado. Tá? Então vamos voltar onde estávamos. Vamos voltar para onde estávamos. Já vamos caminhando para os finalmente já. Então, na semana passada a gente analisou o REC, né? A votação da Solend, onde a DAO da Solend, eles decidiram confiscar os fundos de uma grande baleia do DeFi que eles tinham lá. Falamos disso durante a live aqui, falamos da centralização, falamos do poder de voto, analisamos a quantidade de tokens que esses caras tinham, e a Chainalysis veio fazer um estudo mostrando a concentração dos tokens. E eles chegaram à conclusão que menos de 1%, em 10 DAOs que eles analisaram, menos de 1% dos usuários detém 90% do poder de voto. Isso é um absurdo. É um absurdo. No caso da Solend, a gente viu lá que apenas uma pessoa tinha a capacidade de votar, de propor e fazer passar a votação. E aí, é DAO de verdade isso? Né? E aí os caras falam aqui, ó, nessas 10 DAOs. Cara, se o usuário tiver de 0,1 e 1% do token supply para criar a proposta, ele consegue criar e precisa holdar entre 1 e 4% de todos os tokens para passar essa proposta. Ou seja, é um nível de centralização absurdo. Adianta ter uma DAO se a DAO ela é centralizada desse jeito? Isso aí dá o problema, né, Valutim? Isso aí dá o problema de verdade. Aí eles trazem diversos exemplos aqui de DAOs. Fala de DeFis que tem DAOs e tal. Total de assets por número de DAOs e tal. Tem bastante, estudo bem grande. Fala o que, que as DAOs mais holdam, né? Elas mais holdam o SDC e tal. Mas a parte mais importante, que é a mais assustadora, é justamente o início desse relatório mostrando que o mercado de DAOs é tudo DAO de fachada. É tudo DAO de fachada. A galera cria a DAO, emite o token de governança. A maior parte dos tokens de governança fica com menos de 1% dos holders. Aqui tá falando de 90% dos tokens de governança nas mãos de menos de 1% das pessoas. No caso da Solend, a gente viu lá que uma pessoa tinha a capacidade de propor e fazer passar. Depois dele vinha a somatória, mas eram mais três pessoas. Três pessoas conseguiriam propor e fazer passar. Sozinhos. Qual o papel da DAO nesse sentido, né? Não precisa, é extremamente centralizado. O cara vai lá, toma a decisão que ele bem entender, o resto tem que seguir. A questão é que provavelmente as pessoas se escondem através dos anônimos aí, mas os detentores, muito provavelmente, são os caras que iniciaram a DAO, estão lá no início. Os founders do projeto. Cara, isso é muito errado. É muito errado. Então, isso é só para pontuar. Obviamente é brincadeira. Eu duvido que a Chainalysis saiba da nossa existência, né? Tenha visto a nossa live. Mas é um assunto muito importante. E tomara que ele tome mais visibilidade. Tome mais visibilidade agora que a Chainalysis fez o estudo e publicou. Tomara que isso vire uma discussão muito séria mesmo. Porque quando a gente vai analisar a concentração de tokens na mão de poucas pessoas, principalmente onde o token tem poder de voto,
Isso é seríssimo. Ah, tem poucas pessoas, tem poucas pessoas, né? Tem uma concentração alta de baleias aí no Bitcoin, mas cara, o que eles fazem com o token no Bitcoin? Nada. Só tem o token para eles, mas eles não influenciam. Mas e quando essa concentração de tokens permite influenciar? Fizemos o link aqui, falamos de Solend, já trouxe aqui também esse mesmo assunto na questão da influência da Lido Finance em cima do Ethereum 2.0. Já vimos a relação da distribuição de tokens na mão da rede do Ethereum e nas mãos de quem está na rede do Bitcoin, a diferença entre eles, né? No caso do Ethereum, 40% de todos os tokens está nas mãos aí de apenas 100 wallets. É muito alto, quase 40%, né? 38%. É muito alto. É muito alto. Quando esse Ethereum virar Proof of Stake, logo mais aí em agosto, esses caras vão ter um poder de decisão sobre a rede maior ainda. Óbvio que a gente já sabe que isso aí está na mão, muito provavelmente está nas mãos dos core devs, dos caras que estão lá no início, né? Pessoal lá da Consensus, os caras que no início criaram várias wallets para comprar mais tokens e tal. Mas, cara, mostra que a rede passa a ser controlada. A rede tem dono. A rede passa a ter dono. É, né, Tuco? Tá mais pra Centralized Autonomous Organization. É cão, né? É do cão. Isso aí. É coisa do cão. Pois é. Eu tô nessa também. Caô, né? É caô. E minha altcoin que eu adoro, que tem 99% na mão de 100 pessoas. Ô, Garel, eu espero que você esteja na, né, entre elas. Porque senão você sabe que isso não vai valer nada, né? Não, brincadeiras à parte, cara. Putz, não é certo. A gente sabe que essa distribuição não é correta. Não é correta. É muito errado isso. É muito errado. Bom, continuando, Compass Mining, uma das maiores mineradoras dos Estados Unidos, parece que não estão pagando as contas. Eles tiveram parte do seu data center fechado. Cortaram a energia. Ah, não, é o hosting agreement aqui, é o hosting completo, não só de eletricidade, como o armazenamento. Os caras estão tendo que entregar e terminaram o contrato. Porque deixaram de pagar aí as parcelas, ó. Seis pagamentos em atraso e três faltas de pagamento. Diferente aí da Marathon, né? A Marathon a gente viu que os caras falaram: não, não vendemos, não vamos vender, inclusive estamos ampliando. Já que a Compass Mining, não pagamos, devemos e. Toma o que você quiser aí, porque eu não tô pagando mesmo, pelo jeito, né? Cara. É, não tá fácil, né? O mercado do Bitcoin baixa, ele é muito bom porque ele limpa do mercado todo mundo que não atuou direitinho, né? Ele limpa do mercado todo mundo que fez cagada, manipulou, alavancou, tudo isso aí é lavado do mercado. E ao mesmo tempo que o Bitcoin vai chegando em baixa, aí vai permanecendo na baixa aí na casa dos 20 mil. Cara, uma galera tá chegando na casa de um Bitcoin, hein? Os caras estão até fazendo post nos Reddits da vida. Consegui um Bitcoin! A galera chegando nos Bitcoin aí, cara. Ó, quem se programou aí vai conseguir chegar no, em um Bitcoin aí, cara. Pô, isso é legal chegar num Bitcoin, hein? É legal chegar num Bitcoin. Todo sucesso aí para quem conseguir chegar no, no, em um Bitcoin aí. Vamos combinar. Chegar em um Bitcoin inteiro aí, acho que pode colocar como meta de vida para muitos. Vai de pouquinho em pouquinho. Satoshizinho por Satoshizinho. Preço médio. Preço médio. Vai colocando, comprando aí todo mês, toda semana. Ah, mas tá subindo. Todo mês, toda semana. Ah, está caindo. Todo mês.
Toda semana, vai comprando seus Bitcoin. Não deixe de comprar seu Bitcoin. O F é gritar nas redes. SECBRL gosta disso. Ah, SECBRL gosta disso. Né? É, o foda é que ele tá na rede, né? Cheguei num Bitcoin aqui. Qual que é o nick do cara? É o Arbaleste22. O Arbaleste22. É, o cara mandou aí. Você pega várias informações, né? Sabe que o cara tem um Bitcoin, que o cara é usuário de iPhone, né? Por aí vai. Provavelmente tá nos Estados Unidos com 5G. Aí você vai tirando algumas conclusões, né? Aí vaza para um funcionário interno lá, vaza o IP do cara. Aí o pessoal encontra onde o cara mora. Aí o pessoal já fala, ah, esse cara tem um Bitcoin aí, né? Olá, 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 olá. Mas a galera tá aí, cara. Tá aí acumulando. Tá acumulando. Assim como os pequenos estão acumulando seus bitcoins, os grandes baleias também estão acumulando seus bitcoins. É ultra perigoso, né, Tuco? É ultra perigoso. Então, galera, assim, não façam como o cidadãozinho aqui. Não façam como esse cidadão aqui. Isso aqui é excesso de juventude, né? Comemora em casa. Comemora em casa. Meta pessoal, assim, com a esposa, namorada, com o gato, com o cachorro, pra quem gosta de bichinhos, com o pato. Comemora com o pato, né? Mas não vai pra rede social pra falar assim, olha, eu tenho um Bitcoin. Vira alvo. É que nem o cara que vai lá ganhar a gatinha na balada e vai mostrar o macaquinho entediado, né? Ou o CryptoPunk. Não faça isso, não faça isso. Esse tipo de ostentação vai fazer com que você, na melhor das hipóteses, perca um rim. Na melhor das hipóteses, perca um rim. Em terras brasileiras, meus amigos, Ed The Duck, vejo todo dia no Insta, é por coincidência eu também. Que desgraça. Né? E sabe o que é pior? Existe uma possibilidade de eu ter sido culpado e compartilhado esse Ed The Duck com a dona Anne Morales. Com a doutora Anne Morales. Porque eu tava pesquisando e, posts muito antigos e eu compartilhei um Ed The Duck com ela. É o meu anon. É quando eu tô sem skin de humano. Tem skin de humano, é pato, né? E aí, mano, eu me ferrei, porque aí já viu, né? Eu alimentei o troll, né? E aí, mano, o troll cresceu, ganhou vida. E agora o troll me persegue, aí com o Ed The Duck. E vai mandar no Discord o Ed The Duck. E vira piadinha com o Ed The Duck. Ainda bem que o Ed The Duck é mó sussa. Ele é fofo. Ele é fofo. O Ed The Duck, pelo menos, ele é fofo, né? Não é igual uns e outros aí que só quer saber do alastro. Só tô dizendo, tá? Mas então, galera, isso aqui só mostra pra gente que a galera que tá podendo acumular os seus satoshizinhos está acumulando. Está acumulando. Guardem seus satoshis. Façam suas compras com preço médio, tanto na subida quanto na descida. Vão guardando por quê? Ah, por causa do preço? Não, não, santa alma. O Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras que você vai ter de manter a sua, preservar a sua liberdade. Guarda essas palavras, tá? Então pode ser que o Bitcoin seja importante para a sua vida daqui a um tempo. E é disso que a gente precisa se basear. Né? Se for pelo preço, hold a Shiba. Não, mano, pelo amor, se for de Shiba, não. Shiba você nem compra. Nem compra. E o que tem você se desfaz, transforma em Bitcoin. Transforma em Bitcoin. Cara, eu tô ligado que teve gente que comprou Shiba na alta. No sonho, tinha um sonho. Caíram no sonho, te venderam um sonho. Eram pessoas ainda muito jovens, num passado longínquo aí de um ano atrás.
E aí entrou no marketing, né? E o primeiro contato teve com gente falando: olha, isso é o futuro. Olha só, o Elon Musk falou aqui de Doge, esse aqui é o primo feio que vai ter até metaverso. Tem swap, tem NFT, tem jogo, tem tudo. Então, tem uma promessa aqui de futuro, tal. Ah, mas fala pra gente qual o roadmap. Ah, não posso porque é secreto. Mas confia na gente. E aí, confiou. É cada vez que o senhor Elon Musk ia lá e falava de Doge, SHIB explodia. Ganhou confiança. Um monte de exchange resolveu listar a SHIB. Então, ela comprou na alta. Agora, a SHIB não vale nada. Né? De novo. Não voltou pro seu lugar de origem. Que é uma pena. Mas caiu. Assim, cara, não vai voltar para onde tava. Coloca, tipo, assimila isso. Digere. Eu sei que é difícil desapegar. É difícil. As pessoas falam assim: nossa, meu coração, mas eu gosto tanto. Tá aqui, um dia vai. Né? Que o criador importa com o projeto. Isso, Alamba. Esse projeto que o criador mesmo falou: dane-se vocês. Eu tô aqui, ó. Fui. Falou, valeu. E vazou. Né? Essa que o criador se importa tanto com vocês aí, holders, né? Que tem um sonho da Shiba, pelo menos para tentar recuperar o valor, cara. Acontece no mundo cripto, acontece, acontece. Aí você fala assim: putz, é mesmo, né? Perdi aqui. Perdeu, cara. Perdeu. Às vezes é melhor vender antes do que perder mais, né? Às vezes é melhor perder menos, né? Perder menos. Bitcoin tá aí, cara. Coloca na semana que vem. Vai comprar Bitcoin na semana que vem? Olha pra SHIB e fala assim: olha, é a tua hora agora. É a tua hora. Aí você vai fazendo isso. Aí semana que vem você vai lá e transforma. E obviamente você vai comprar Bitcoin. Não vai ser WBTC. Não vai ser WBTC. Vai ser Bitcoin de verdade. E vai transferir pra sua wallet. Não vai deixar na exchange. Eu tenho fé que vocês vão fazer isso. E aí sua vida muda. Ela se abre assim. Né? E para com essa palhaçadinha de Shiba. Porra, mano. Palhaçadinha por palhaçadinha por palhaçadinha. Vocês se lembram da cibernética? Vocês se lembram da cibernética? Vamos falar da cibernética? Vocês se lembram? Vamos falar da cibernética, então. Palhaçadinha por palhaçadinha. Vamos ver o que a cibernética que veio do futuro foi falar para a Xuxa lá nos anos 80. Vamos ver o que ela foi falar. Anos 80, 90, né? Vamos ver o que a cibernética ia falar. Olha só que maravilha. Ela veio do ano 2023. Então ela traz verdades da nossa realidade. Agora, ó. Agora. Cibernética é nossa contemporânea. Aumentar o som da cibernética. Vamos aumentar o som da cibernética. Então vou até voltar a cibernética de novo. Vou aumentar o som, depois eu baixo de novo. Olá, Xuxa. Olá. Meu nome é Cibernética. Cibernética, por favor, vem mais aqui à frente, Cibernética. Veio do ano 2023. 2023. 2023, e como é que é o futuro? O futuro é maravilhoso. Maravilhoso. 2023. Gente, eu vou estar com. 60 anos. Não 60 precisava falar. anos. E você continua linda. Já conversamos. A Sasha está com 24. E Ela linda. tem um programa chamado Planeta Sasha. Não me diga. Bom, a Sasha já era nascida aí, né? É? Sim, fazem muito sucesso na minha era. E eu devo estar como? Muito bonito. Cara, em 2023 já é possível viajar ao passado, hein? Ó, em 2023 já é possível viajar ao passado. Olha só. Muito bonita. Uma verdadeira mãe de Miss. Uma cara de tamanco, toda reta. Cara de tamanco! Esse pessoal que fica Mas, criticando a Shiva, mas quando vai cibernética. dormir, não E aí, tira a como é que Shiva é e os tibentos da cabeça.
Ah, é. Que. É que eu me preocupo. Eu me preocupo, tá? Eu me preocupo com a comunidade, com a saúde da comunidade. É por isso que eu me preocupo. Por isso que eu falo. Os bots aí, agora já criaram inteligência, estão falando sozinhos também, né? Eu me preocupo com a saúde de vocês. É por isso. No ano 2023, as pessoas vão continuar do jeito que está aqui ou vão melhorar? Ou seja, a natureza não vai estar assim pedindo socorro, a violência, como é que vai estar? As pessoas estão agradecendo você, por isso fiz esta viagem. Você foi uma das grandes incentivadoras a cuidar da natureza. F, se foi a Xuxa, a incentivadora a cuidar da natureza. F, cara, o que que a gente aprendeu com a Xuxa, cara? A você, as pessoas se conscientizaram. Nós temos muitos bichos e muita vegetação. Meu Deus, a nossa Esse lobo aí está vegetação! muito friendly, completamente diferente do que vimos semana perfis Goodman. Cara! Cara, o que que tá acontecendo? Qual robô que você tá falando? Da cibernética ou do Tuco? São dois bots totalmente diferentes, né? É. Pois, cara. Cara, as pessoas criaram consciência, né? Nossa, tem muita vegetação, tá ok. Floresta, ok. Os animaizinhos estão ok. Porra, velho, de qual multiverso que a cibernética veio? A gente também não perguntou pra ela, né? De qual multiverso que ela veio? Como é que é lá no 2023? Somos muito felizes. A natureza está em ordem. A natureza está em ordem. A natureza não está criando um vírus aí que se espalha, já vira pandemia, né? Agora é de macaco também, né? Tudo bem, não é pandemia. Espero que não seja pandemia. Mas, cara. Meu mano do céu! Estamos todos bem, não há guerras. Não há guerras! Não há guerras! Cara, graças à Xuxa aí também, conscientização com o meio ambiente, aí evoluímos, o povo evoluiu. Não temos guerras em 2023. Os seres humanos se conscientizaram da paz. Os seres humanos se conscientizaram da paz. E os baixinhos, eles vão poder viver realmente então num mundo melhor, sem violência, sem drogas. Sem drogas, sem violência. Sem O violência. futuro é belo. Cara, a gente tem um ano para corrigir um ano, tem 6 meses, né? 6 meses. Olha lá, a cibernética. A gente tá em 2022. Vamos combinar. Não dá para falar que a cibernética errou. Não dá, né? Não dá para falar que ela errou. A gente tem mais 6 meses, cara. Tem 6 meses. Sejam bem-vindos ao futuro. Sejam bem-vindos ao futuro. Então, cara, ó, em 6 meses a gente vai ter paz, a gente não vai ter guerra, a gente vai morar num mundo sem drogas, com as pessoas conscientes aí do planeta. A gente tá muito perto, cara. Que maravilha, cara. Cibernética mandou muito bem. Mandou muito bem. Porra, cara. Eu não sei nem o que falar, mano. Eu queria saber como é de Oz resgata essas coisas. Cara, aparece na minha timeline. Eu não sei por quê. Apareceu na timeline. Apareceu. Essas coisas aparecem. As minhas timelines, elas são muito ricas. Vocês sabem. Elas são muito ricas, né? Por exemplo, ontem eu encontrei um cara tossiu. Vocês se lembram do cara tossiu? Quem vai se lembrar aí? Vai saber. Isso é primórdios, primórdios das interwebs, da época que a galera ia ficar fazendo animação em flash, né? O Dylion, olha lá. Renan Ferreira sabe do que eu tô falando, é outro cringe aí. Jaspion, Dylion, né? Essa aí, essa linha. Tanto a do Dylion quanto do Jaspion, né? A única coisa que eu descobri, que eu não sabia, é que a do Jaspion foi feito pelo Marcos Castro, cara. Eu não sabia. Não sabia. A Companhia do Salame fez o Dylion
E o Marcos Castro fez a do Jaspion, cara. Eu não sabia. Se tivesse usado a resposta padrão, tinha acertado em cheio. Teria, Tuco, teria. Mas a gente não sabe ainda. A gente não sabe ainda. A do trocadilho, esse mesmo, Alain Barré. Foi ele que fez o Jaspion. A do Jaspion. O próprio, do UTC. Esse aí. Ultimate Trocadilho Championship. Cara, meu Deus, eu fiquei muito. Assim, e acontece, eu não sei por quê. Eu abro meu Instagram, é gente me mandando pato. É gente me mandando OVNI. Alienígena, tudo falso, óbvio, né? Alienígena, teorias da conspiração, das mais diversas possíveis e imagináveis. É vídeo da Xuxa. É isso, cara. É terra plana. É terra. É biscoito. Qual que é? Oh, terra convexa. Terra convexa, cara. Terra convexa. O maluco da terra convexa tá conversando com o governo brasileiro. Tá aí lá em Ratanabá. Porra, mano. É um pior que o outro, cara. Zef Samar mandou ali, ó. Dia Ed, estou pensando em fazer o curso Cripto e Blockchain da Berkeley. O que acha? Tem alguma recomendação? Eu não conheço o curso deles, mas acredito que, por ser da Berkeley, tenha qualidade. Agora, Zé Sama, a pergunta é: qual o intuito do curso? Sabe, eu acho que mais importante do que o curso, assim, é entender qual o intuito. É desenvolver, prestar consultoria, trabalhar com alguma área específica. Porque assim, eu sou muito da opinião que o mundo cripto, por mais que os cursos das universidades eles sejam bacanas, esses cursos eles só conseguem mostrar o básico. A gente está num ambiente ultra dinâmico, saca? Então, o básico do básico, a gente vê aqui na live, a gente consegue achar na internet e tal. Porque onde o bicho pega mesmo para você conseguir, de repente, trabalhar nessa área, é uma coisa tão dinâmica que esses cursos eles não conseguem se manter atualizados. Às vezes é um curso que o cara desenvolveu há 1 ano, 2 anos atrás, e o cara vai estar tá lá nesse curso, putz, uns conteúdos muito antigos. É conteúdo básico. É o padrão, sequência de blocos, como funciona, tal, não sei. Desenvolver, prestar consultoria, qual a melhor? Dá pra saber, usa as duas. Se o cara for bom, um ótimo desenvolvedor, ele vai ganhar muito dinheiro desenvolvendo. Então, se o cara é um bom desenvolvedor, ele pode trabalhar com bug bounty, vai ganhar muito dinheiro com bug bounty ou desenvolvendo. Se ele é um cara muito bom, ele vai prestar consultoria e vai ganhar muito dinheiro com consultoria e vai trabalhar. Tem um monte de empresa querendo saber de blockchain aí, vai dar consultoria pros caras tal e vai tirar dinheiro. Eu conheço rios de pessoas que tiraram muito dinheiro nesse mercado só fazendo consultoria. E não eram pessoas que tinham conhecimento. Não tinham. Não tinham. Né? Então, assim, acho que depende do tema do curso, o foco e o que você quer fazer na sua vida. Ah, é só para adquirir conhecimento. Para adquirir conhecimento, eu não. Assim, eu também entendo que tem pessoas que fazer o curso faz mais sentido, porque tem uma sequência lógica que as coisas são apresentadas, e o cara quer graduar no final, então ele vai passando lá do básico ao avançado, e tem uma metodologia que te prende e te testa o conhecimento, e você tem um certificado. Mas o que vai. Onde você vai, o que você pretende fazer com o curso? Acho que essa é a parte mais importante, né? Um curso de cripto e blockchain, eu acho que é uma coisa que ela está tão em transformação que ela já mudou na hora que o curso foi feito e que vai mudar para o próximo. Cara, a gente teve quantas quebras de mercado, quantos sobes e desces, quantos projetos que eram ditos interessantes e não existem mais. E agora a gente tem identidade com Zero Knowledge Proof. A gente tem
no próprio Bitcoin, a galera discutindo mais com a Ion, que se tornou, veio para mainnet, e é coisa de um ano para cá. Então, muitas dessas coisas, elas não vão estar no curso, não vão aparecer. As loucuras do DeFi, o que aconteceu com Terra, isso aí não vai estar no curso. Eu não sei, não é que aprende melhor, a didática é outra. Eu não vou nem entrar no mérito do melhor ou pior. Eu acho que tem que fazer uma autoavaliação, entender qual a sua meta, o que você espera fazer com o curso, para que o curso não seja uma perda de tempo na sua vida. De repente você consegue adquirir o mesmo conhecimento ou mais conhecimento por outros meios, nas interwebs, ou colocando a mão na massa mesmo, do que parando para fazer um curso. Agora, assim, não, eu quero conhecimento de base só, quero prestar uma consultoria, ter um conhecimento aqui, mostrar que eu tenho certificado, porque tem um emprego que eu quero, pede certificado. Sei lá, de repente é uma das metas. Aí o curso pode fazer sentido e se encaixar nessa visão de futuro que você escolheu para você, nessa estratégia que você montou, né? Então, o curso é no metaverso? Podia ser, né? Olha lá, metaverso, cara, de um ano para cá. Vamos supor que esse curso exista há 2 anos. Ou mesmo que ele tenha sido feito no ano passado, né? Cara, todo esse negócio do boom dos NFTs, fracionamento de NFT, agora tem lending de NFT, empréstimos de NFTs, metaversos, essas coisas, será que já estão nesse curso? Né, explicando a governos, fazendo propostas aqui para mudar o próprio governo com metaverso. Muita coisa mudando, eu acho que aprendi muito com o curso Solidity na Udemy. Aí sim, Breno Luz, por exemplo, Solidity. Você fez um curso direcionado para aprender uma linguagem de programação. Então, o start numa linguagem de programação, eu acho que faz muito sentido. Saca, você, assim, é coisa que, putz, é um saco, tem um monte de detalhes ali, e é uma coisa que não vai mudar. Solidity, embora mude, é uma coisa que não muda tanto. É que, vou aprender o JavaScript, vou aprender Python, vou aprender Solidity. Eu acho que Open Zeppelin tem muito bom conteúdo. Nossa, cara, tem. Nossa, o próprio Open Zeppelin, ele te ensina a parte de smart contracts, a área de segurança em smart contracts, que eu acho que é mais importante ainda do que só aprender o Solidity, é aprender como desenvolver de maneira segura no Solidity. Que muda tudo. Muda tudo. Então, aí eu acho que faz sentido. Agora, se é uma coisa só muito genérica, blockchain... Pô, a gente tá vendo aí, do ano passado pra esse ano, a gente viu o funcionamento da Solana, né? A gente viu outros blockchains surgindo aí, outros casos. E aí aparecem os casos como funcionam as bridges. Também é do ano passado pra cá. DAOs, é de um ano pra cá também. Certificado Corda. Certificado Corda é pra trabalhar só com corda, né? E onde você aplica a corda? É só em empresa que quer construir o próprio blockchain privado, que nem blockchain é o corda, né? Então não é uma coisa DLT, assim, é um DLT genérico. A certificação corda é do corda. É para desenvolver para a corda. Então, por exemplo, o cara trabalha num banco e o banco vai fazer uma implementação de corda. Ou está procurando profissionais para trabalhar no DLT Corda, específico. Porque se você faz uma certificação no Corda, você não consegue trabalhar com Hyperledger, por exemplo. Absolutamente diferente. Absolutamente. Tudo diferente. Tudo. Então, se... vi uma posição aberta num banco X e é Corda, aí faz sentido. E você... curte, quer trabalhar naquele banco, tal, provavelmente uma certificação, sabe que o banco trabalha com corda, da R3, aí faz sentido uma certificação em corda, até para você pegar uma promoção, poder trabalhar especificamente com corda. Mas é um blockchain privado, que você vai subir no âmbito absolutamente privado,
permissionado, vai definir quem pode participar desse bloco desse DLT, acessar. É muito específico. DLT para mim é fita de backup, lembra, Fábio? Nossa, mano, lá, pô, em anos 2000, cara, o que fazia de backup em DLT, cara? E perdia backup em DLT? Nossa senhora. Nossa senhora. Então, assim, eu acho que tem que estar alinhado com a sua estratégia. Tem que estar muito alinhado com a sua estratégia. É mais importante do que o curso que vai fazer ou a certificação que tem em mãos, é se o curso que você vai fazer se alinha à sua estratégia. Em matéria de qualidade, eu tenho certeza que um curso na Berkeley vai ser um curso bom. Mas eu tenho receio de ser um curso que já não esteja tão atualizado com o que tem no dia a dia, porque muda muito. Como eu disse, do ano passado para cá, DeFi com Bridge, NFTs, fracionamento de NFTs, empréstimos de NFTs, yield farming, metaverso, DAO. Cara, tudo isso do ano passado pra cá. Só isso. Do ano passado pra cá. Auditoria Certic, Hacking, Slow Mist. Auditoria eu acho legal. Ah, você quer trabalhar com cibersegurança, trabalhar com bug bounty e fazer auditoria de código? Dá dinheiro também. Se fizer parte da sua estratégia, você curte cibersegurança, quer trabalhar com smart contracts no Ethereum e quer auditar e achar que é uma área interessante, vai fazer o curso da auditoria dos caras. A Certic é a que mais tem nome no mercado. Então, assim, eu acho que tem que alinhar com a estratégia mesmo. E se for necessário, porque, por exemplo, esse curso de auditoria da Certic, obviamente, você pode até ser contratado pela própria Certic, se você tiver um bom desenvolvimento, ou você pode criar o seu próprio business e começar a atuar nesse mercado, que tem muito dinheiro nesse mercado disponível. Ou seja, acorda totalmente desatualizado. Pois é, André Julião. Absolutamente desatualizado. Absolutamente. Olá. Ai, meu Deus. Entrou a Xuxa aqui de novo. Bom, e voltando... Continuando. Vou baixar? Tá. Ah, é que eu tinha aumentado por causa da Xuxa. Deixa eu baixar de novo o volume aqui, que senão o volume vai ficar explodindo no ouvido de vocês. Né? Bom, o Duda, que é o Eduardo Carvalho, lá da comunidade da Convex, ele me mandou um heads up aqui, que na semana passada eu falei daqueles New Ferries, que é aquele projeto de metaverso que estaria sendo, de acordo com as fontes que eu consultei para a live, ela estaria sendo tocada aí pelo Google e pela PlayStation. E para variar, não é nada disso. Ele falou que foi fazer uma pesquisa sobre o metaverso, sobre o jogo, sobre o projeto em si, e descobriu que são ex-profissionais de Google, de PlayStation, de não sei o quê, de um monte de empresa que se juntaram e foram construir um game. Mais uma, não é a primeira vez que isso acontece, que a gente já viu aqui, né? A gente vê as notícias, parece que são as empresas envolvidas com a parada, deixa tudo, assim, na cara que é a empresa e que, pô, isso dá uma puta numa chancela. Aí vai pesquisar mais a fundo, não é, isso é um saco os caras usarem desse artifício no marketing pra ganhar espaço. Então, vale aqui a ressalva, a correção da informação, né, porque pode ser que tenha gente aí que se empolgou de monte. Eu fui atrás até do blog dos caras lá, desse Luda, que é quem vai desenvolver. E aí, aqui no finalzinho do post dele, fala assim, ó, nós gostamos de nos descrever como um time diverso, né, muito otimista, com experiência em Deep Tech no Silicon Valley, no Google, na Meta, na Niantic, até no entretenimento em Hollywood com PlayStation, Paramount e Disney.
E a gente teve a chance de começar uma... as franchises de games como God of War e Disney+. Ele fala que eles tiveram... começar a geração. Cara, é tenso. Pode ter sido... Lembra o caso de uma grande empreendedora brasileira que era co-founder da Lime lá nos Estados Unidos e que se apresentava como cofundadora da Lime e não sei o quê, e de repente teve um exposed aí e ela não era nada disso, ela era estagiária na empresa. Né? Uma empreendedora de palco, aí Bel Pesce, né? Bel Pesce e tal, e a galera, e aí ela até deu uma desaparecida, empreendedora de palco, e se vangloriava e falava que era uma empreendedora de sucesso, que trabalhou no unicórnio dos Estados Unidos, que era co-founder e não sei o que lá. E aí teve um exposed aí, depois de só vender empreendedorismo de palco, acredita na sua ideia, acredita no seu sonho, e acredita e não sei o que, e papapá, papapá. Então, agora me parece que é a mesma coisa, tá? Me parece que é o mesmo tipo de coisa. Galera que trabalhou, falam que eles que começaram a franchise de Game of War e Disney e tal, é que depois de ler isso aqui, eu perdi totalmente a crença. A menina do Vale do Silício, isso, do livro, da menina do Vale. Menina do Vale, o livro dela. Menina do Vale, Brazuca e tal. Escreveu Menina do Vale. É coach de empreendedorismo, é empreendedorismo de palco. Faz aqueles eventos gigantes e fala que as pessoas vêm aqui, conta seu sonho. E você tem que acreditar no seu sonho, porque quem acredita no sonho faz o sonho acontecer e tal. Porque a gente sabe que a vida não é bem assim, né? Sabe que a vida não é bem assim. Então, tá aqui. Cara, uma desilusão, mais um projeto que infelizmente aí, eu tava muito otimista, falava, cara, juntar a Google com PlayStation, a chance de ser uma coisa boa é grande, então eu fico otimista com isso, e obviamente eu estava otimista. Aí ele pegou, me chamou no Twitter e falou, então, cara, eu fui procurar, parece que não é isso não, são pessoas que trabalharam nessas empresas. E aí eu fui atrás, fui dar uma olhada, né? Eu falei, obrigado por acabar com o meu sonho, obrigado. Aí eu fui procurar mais a fundo. Cara, a notícia que os caras estão lançando no mercado não é bem assim, a gente viu semana passada, né? E dá a entender mesmo que, pô, eram as empresas se juntando. Mas, puta, entre o que tá publicado na mídia e o que os caras estão fazendo de verdade, parece que tem uma distância gigante. E esses caras, embora eles falem, né, tem experiência no Google, Meta, PlayStation, Niantic, Paramount, Disney, não sei o quê, e que tiveram, aí vem no marketing de novo. A gente teve a chance de iniciar as franquias como God of War, plataformas como Disney, inventar o estado da arte de tecnologias em instituições como Google AI. Assim, sabe qual o principal problema? Eles botam esse tipo de coisa com as fotos da galera. Quem é? Beleza. Cadê os nomes dos caras com os links? Do... Né? Eu queria ver. Aí eu entrei e falei, tá bom, cadê a galera? Cadê? Eles, cadê o time? Ah, aqui tem o time, aqui tem o nome. Aqui tem o time. Eu tinha procurado no blog eu não tinha visto. Olha só como os caras colocam. Ah, tá, Meta, University of Washington. Não é o que os caras estão fazendo agora, é o que os caras fizeram, né? Mas até que tem a galera aqui que eles dizem que era do Google Research, Paramount, Meta... Niantic, Google, Disney Plus, Meta, Xbox, SAP, Johnson & Johnson, PlayStation, God of War, Google e Google Research.
Mas, cara, são a galera que trabalhou nas paradas, né? Não é empresa. Que não é tão difícil assim. A gente viu, mesmo no Brasil, tem tanta gente que trabalha no Meta, né? Tanta gente trabalha no Google. Não é difícil você juntar a gente que trabalhou no Google. Ou pegar alguém que trabalhou no Google pro seu projeto. Não é, sei lá, cara. Agora eu tô. É, eu acho que é fuem fuem, cara. Assim. Eu tô nessa, Paulo Varasquim. Eu acho que é fuem fuem, cara. Não é. Não é. Eu acho que tá mais pra fuem fuem do que. Sei lá, cara. Eu tô bem na dúvida. Tô bem na dúvida. E tem open positions, open positions. É, não sei. De repente você trabalha com game, acha legal, vai lá. Ó, front-end, os caras estão precisando de um cara para fazer o site deles. Estão precisando de um front-end. Porque tem de tudo, né? Ah, já tem um front-end, aqui tem um dev. Ó, tem um cara de HCI aqui, ó. Human Computer Interaction. Aqui, ó. Tem interação homem-máquina. Já tem o Maqueda aqui, ó. Só que é estagiário. É estagiário, né? Aí tem UX. Tem desenvolvimento de jogos e front-end. Aí tem mais. É que tem mais gente no resto da estrutura da empresa do que desenvolvedor, né? Mas não que não seja importante, né? Arte, história, marketing é importante, user experience é importante, mas já operações, produção. Mas só tem um game developer. Então, tem um front-end e um game developer, cara. É meio app, velho. Né? Você olha, às vezes você fala, pô, cara, eu queria ver uma porrada de dev aqui produzindo a parada, né? Mas claramente. Pelo que veio no marketing, o marketing tá muito mais atuante. O marketing tá muito atuante. Vamos falar que a galera de marketing, história, arte, né? Isso aí tá bem atuante. Tá bem atuante. É tenso, é tenso. Então isso aí foi meio frustrante mesmo. Foi meio frustrante. Tá, mas fica a correção aí só então. Sempre, como eu sempre falo, vale, tem que fazer pesquisa, tem que fazer pesquisa. O que vem pra mídia, cara, é facinho os caras contar uma história e não ser bem assim. E entrei. Que pena, que pena. Estava otimista, não estou mais. É mais do mesmo, mais marketing do que produto no mercado. Mais uma vez, não fugiu nada do mercado. Paciência, né? Paciência, coisas do nosso metaverso aqui. E aí chegamos então na nossa corrida de cavalinho aqui do Morning Crypto. Tô só abrindo aqui qual shitcoin vai ganhar a corrida já para deixar aberto antes de qualquer coisa. Então, tá aí, ó. Hora da corrida de cavalinho indo para os encerramentos do Morning Crypto de hoje, que já caiu, já voltou, já caiu, já voltou. Teve uma queda, teve outra queda, não teve aí para você? É. A Miriam falou que foi só no dela. Mas é que quando caiu, ficou da mesma tela, né? Porque aparentemente voltou, ou caiu e voltou sozinho. Por isso que essa aí foi da Twitch mesmo, essa aí. Então, é só escrever cavalinho que você poderá participar da nossa corrida de cavalos. Que acontece aqui no Morning Crypto em instantes. Você sabe como funciona a performance das últimas 24 horas, ou 1 hora, 24 horas, 7 dias, 30 dias ou 60 dias da criptomoeda vai influenciar diretamente a performance do cavalinho. Então, para escolher quem vai pilotar o cavalinho branco, quem será? Quem será? É o Bin! Bin, é você mesmo, meu caro. Fala pra gente aí
Qual é a... A IU é uma das top 100 do CoinMarketCap? Não tem a IU, não, cara. Tem que ser uma das top 100. GMT. Vamos de GMT. Uma das top 100 CoinMarketCap tá na mão. Então, o cavalinho branco será montado pela GMT. O cavalinho azul. Aí eu fui alegria. Eu já nem sabia se existe, cara. Já falei, mas tem aí o cara, nunca vi isso. A próxima é o Celo Sup, que vai escolher qual criptomoeda vai montar o cavalinho azul. Aí você fala, pô, mano, que raio de moeda é essa aí, o cara? Fala pra gente, Celo. Qual uma das top 100 do CoinMarketCap que você acredita que pode ganhar a corrida? É mana. Então o cavalinho azul vai ser montado por mana, o cavalinho aí do Celo. O cavalinho verde. Quem que vai montar o cavalinho verde? Edu Hirata. Edu, manda pra gente aí qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde. Vamos ver se a galera vai ter chance aí de escolher o cavalinho certo aí pra montar. GMT também? Então vamos de GMT. Vai, deu boom na GMT aí, cara? Vamos acompanhar depois então GMT. GMT em dobro não. Tem que escolher um cavalinho só que ganha. Fica mais difícil. E o cavalinho caramelo vai ser montado por quem? Quem será? Chacal! WGT, Chacal. Fala pra gente qual moeda, uma das top 100 do CoinMarketCap, vai montar aí o cavalinho caramelo. Fala pra gente. É só mandar qualquer uma das top 100 do CoinMarketCap. BNB. BNB, então, olha só. Espera que eu errei. Tá aqui, ó. Se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco da GMT, exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que é o cavalinho azul que vai correr com mana, então exclamação bet azul. Se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde que vai correr com GMT também, vai pegar uma carona de GMT, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. E se você acha que quem vai ganhar o cavalinho marrom da BNB, é só mandar aí, é o cavalinho caramelo, né? Exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos para a sua aposta na corrida. Quem será que leva? Então vamos lá. É dada a largada e sai na frente Mana e GMT, cavalinho verde aí da GMT larga na frente todos e o cavalinho branco ficou pra trás, coitado, mano. Cavalinho azul vem tomando a frente aí, ó, Mana passando, cavalinho caramelo passando também, BNT e o cavalinho verde parece que quebrou a pata, cansou de correr. Cavalinho branco tava na primeira volta lá em cima. Tava correndo devagar, tava descansando, né? É GMT e GMT atrás. É Mana e BNB na frente, mas BNB passa dianteira aí, ó. Que aconteceu, cavalinho azul? Cavalinho azul, empurra, cavalinho azul. Ficou pra trás, ixi, mano. GMT verde já passou na frente, tá indo buscar BNB. Tá indo buscar BNB. Não tem nada decidido. Cavalinho verde da GMT passa BNB. E tá lá, BNB tá querendo buscar e tá voltando. Vai pegar e passa a frente, passou. BNB passa a frente, vai abrindo distância aí do cavalinho verde. Cavalinho branco vem na terceira posição. Cara, que vai dar, meu Deus? É verde? É caramelo? É verde? É caramelo? Vai tá tudo junto, não dá pra saber quem ganha. É branco, é verde, é verde, é caramelo, é verde, é caramelo. Cavalinho branco fecha em primeiro lugar, verde em segundo, caramelo em terceiro.
E o cavalinho azul da mana vem aí completando. Quase, mano. Quase, quase. Pô, foi acirrada essa corrida. Essa foi disputada, cara. Ô, GMT buscou. Ó, GMT branco. As duas GMT buscaram ali na última volta. Ó, cavalinho branco ganhou, cara. Tô pagando. Minha nossa. 4.379 bloquitos, 19 participantes, 11% apostou no branco, 11%, ninguém acreditou no cavalinho branco, tá pago. Cara, o cavalinho foi buscar na última volta, velho, foi buscar na última volta, muito bom, muito bom. Então, quem apostou que no branco aí, cara, refund, já era. Ninguém mandou. Oh, essa foi a mais acirrada que a gente teve até agora. Foi a corrida mais acirrada, foi muito boa. Cara, quase, quase, quase. Essa foi, gostei. Essa eu gostei. Eu já vou abrir aqui as apostas para GMT mesmo. Eu quero ver GMT amanhã. Ed pede para atualizarem a live para o Satoi Gás. Tá, galera, já atualiza a live aí, hein? Ó, token GMT estará positivo ou negativo no próximo programa. Já atualiza a live. Ó, acabei de abrir aqui. Então, a variação de GMT será positiva ou negativa no próximo programa. Vocês, a galera saber de algo, hein? A galera saber de algo. Então, façam suas apostas aí. E para participar do sorteio de Satoshis, já atualiza a live. Dá um F5, restarta aí, atualiza a live aí, né? E manda Satoshitos no chat. Manda Satoshitos no chat. São os últimos instantes aí, ó. Vou até abrir a contagem, 45 segundos aí. Já atualiza. Satoshitos, se quiser participar do sorteio de Satoshis de hoje. Aí, ó. Não é sempre que você pode ganhar um satoshizinho, né? Não é sempre que pode ganhar Bitcoin, ó. Não escuta Daniele Morales. Não escute Daniele Morales, que você vai se dar mal se escutar Daniele Morales nesse momento. Vai dar ruim. Ô, tá banido. Alguém bane a Dani aí, mano. Que alastro. Que maldade. E é 3. É 2. Vale nada, mano. Quem será que vai levar? Derrupe os tambores. Derrupe os tambores. Se o vencedor do episódio 154 é... Zé Psamar! Ele mesmo, Zé Psamar. Parabéns, Zé Psamar. Parabéns, meu caro. Vambora, vambora. Vambora, levou, cara. Já tá aí, ó. Já mandou mensagem. Tá aí no chat. Não deu nem tempo da galera abrir contagem. Não, abriram. Fábio é muito rápido na contagem. É muito rápido. Zé Psamar, já tô te mandando aqui, ó. O sussurro na Twitch, cara. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Ó, tô te mandando o link aqui. É pela LN Bits. Lembrando que pra sacar o seu Satoshi aí... Como empresta dinheiro ou amassa tua cara? Parabéns, parabéns. Ó, já mandei. Então, para você poder pegar esse Satoshi, lembra que é pela Lightning Network. Então, você tem que baixar uma wallet da Lightning Network. Eu recomendo aqui a Zibidi, que é uma wallet brazuca com uma usabilidade maravilhosa. E ela também tem uma gamer tag. É bem legal. A Zibidi é bem bacana. E é só dar uma pistolada na tela aí que os Satoshis serão transferidos para você imediatamente. Mas pode ser outra também. Pode utilizar a Blue Wallet, Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, Wallet of Satoshi, Bitcoin Lightning Wallet, qualquer wallet da Lightning Network que você consegue sacar o Satoshi aí, tá? E tô mandando para você também, neste momento, os seus bloquitos. Você ganha não só Satoshi, mas ganha bloquito também. Já dá uma fortalecida nos bloquitos, né? Então são 2.254 bloquitos vezes 2, 4.508 bloquitos, já dá aquela fortalecida, já dá uma pá de ticket aí no sorteio da Ledger. Dani Tachada. Tá pago. Tá pago.
que aconteceu? Quebraram o bote de novo? Ah. Manda ver. Oh, os caras são muito amigos, né, Zé Psamá? Os caras já têm a wallet por você. Os caras já têm serviço de custódia. Hoje o Elber não tá aqui, né? Saudade do Elber. O Elber não tá aqui. Taxada por 30 segundos. Né? Ó, Dani. É, tem que estar taxada mesmo. Não pode ser alastro, não, cara. E é, fica aí de pataquada na live. O que é isso? Pataquada na live. Então, galera, ó, estão abertas aqui as apostas aí na GMT para o dia de amanhã. Lembrando que assim que chegarmos a 450, estamos com 299 inscrições. Ah, tá no quase. Tem uma tal de Kim Demonha e uma Dani aí que estão na mira. O dedo do ban até treme. O Elber faz diferença nessas corridas. Faz, né, André Julião? Ele sabe de algo. Ele vai lá, ele olha as moedas, cara, ele levanta, assim, todas as probabilidades das moedas ali. As dicas do Elber ali normalmente dão certo, né? Ele tem acertado. Então, bom, assim que chegamos a 450 inscritos, a gente desbloqueia o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, edição limitada, série e raríssima. Ela cria pato, que é pior. É, eu não sei se é pior criar pato ou ser demônia. Eu tô na dúvida aqui, viu? É só não ficar matando os patos, né? É, ela cria pato pra mandar caldo de pato pros outros, né? Aí você vai descobrir que é água que o pato tomou banho. Aí eu não sei também, né? É muito alastro. Certeza que ele tem uma planilha pra escolher a cripto pra corrida. Provavelmente, Tuco. Provavelmente. Ele já montou todas as probabilidades lá. Muito provavelmente, né? Então, galera, eu fico por aqui. Agradeço a participação de todos. Agradeço aí a sua audiência. É, amanhã a gente volta com mais um Morning Crypto. Lembrando que sexta-feira eu vou dar aula lá em Gana. Então, muito provavelmente não haverá live. Dificilmente eu vou conseguir subir a live. Principalmente por causa do horário que a aula termina. Mas tamo aí. Amanhã, Morning Crypto, quarta-feira. Tamo junto. Se cuidem, lembrem-se que ainda estamos numa pandemia, cuidado aí que tem uns macacos soltos também aí, toma cuidado, né, toma cuidado, esperto. Juízo com seus investimentos, a gente volta aqui amanhã, amo vocês, até mais galera e tchau. We'll be right back.